monumentos que homenageiam grandes nomes da cultura paraibana. O ato criminoso revolta quem passa pelo centro e chama atenção para o descaso com o patrimônio público. O vandalismo tirou da Praça Rio Branco a presença de um dos principais símbolos da cultura paraibana, a escultura de Jackson do Pandeiro, que ficou sem parte das pernas e o banco foi completamente arrancado. Um problema que vem sendo reproduzido em outros patrimônios da cidade. Patrimônio público é para todo mundo zelar, para todo mundo cuidar. E não chegar e destruir, né? Dinheiro nosso que é investido em memória de homens que foram grandes, né, para a nossa sociedade, que fizeram alguma coisa importante, se preocuparam com nossa cultura. E algumas pessoas, para ganhar um pouco de trocado, tiram isso para vender a barra e acabam com o nosso patrimônio. Uma parte do chapéu já foi levada. O pedaço do banco também. E esta placa aqui é um grande apelo de socorro. Muito mais do que a destruição da obra de um artista, o vandalismo às esculturas na nossa cidade é uma afronta à memória cultural, social e política. Sem falar que o ato é considerado crime contra o patrimônio público. A pessoa pode até ser presa em caso de flagrante. Na Praça do Ponto de 100 Réis, a escultura que vem sendo depredada é a do músico, poeta e jornalista Livardo Alves. Uma escultura feita toda em bronze, assim como a de Jackson do Pandeiro. Ambas foram feitas pelo artista plástico Jurandir Maciel, que há mais de 20 anos dedica seu trabalho à arte. Para fazer uma escultura como essa, leva em torno de uns 3 meses de trabalho. Uso em torno de uns 500 quilos de bronze para fazer uma escultura, um monumento, um tamanho natural. Assistir suas obras serem destruídas pelo vandalismo causa revolta. Muito triste, né? Uma inconsequência, né? As pessoas que fazem isso, elas não têm a visão, né, normal. Ela pensa só em ganhar. Não sei qual foi o propósito que levou ela a fazer isso, a animar, mas é uma tristeza.